para eu sair nesse horário 10 para 7 e tal, você já vem mais ou menos se preparando psicologicamente que vai estar ruim. A gente fica dentro de um shopping e a gente nunca sabe se está frio, se está calor, se está chovendo. Eu entro de manhã, então essa subidinha aqui, ó, é o momento que você olha e fala, putz, tá parado. Eu saio daqui às 5h20, pegando 20 minutos até pegar a primeira condução. Passo 30 minutos nela, um ônibus que me conduz até São Miguel, e de lá eu pego a van da firma. Esse trajeto leva em torno de 2 horas e 10, por aí. Eu levanto na segunda-feira às 13h40 da manhã, saio 4h15, pego o ônibus lá em cima onde eu mostrei vocês, né? Vou até o trem, aí chegando no trem a gente pega o trem e vai ter o Brás. Aí do Brás eu pego um metrô, né? Que eu pego as três linhas, que é o verde, o vermelho e o azul. Nesse tempo tudo eu gasto 2h15. O dia que eu decidi, eu não vou mais pegar esse carro, foi um dia que eu demorei 1h15 para chegar na faculdade para fazer uma prova. E eu pensava, puxa, se tivesse de metrô 20 minutos, eu estava lá. Eu costumo usar a bicicleta como meio de transporte principal em São Paulo, como primeira opção. Eu não uso só a bicicleta, uso também bastante transporte coletivo e uso o carro, às vezes. Mas diria que 90% dos meus deslocamentos são feitos de bicicleta. É uma escala social desde o topo até embaixo em função do tipo de carro que o cara tem. Eu nunca quis assim, ter um carro assim como meu valor supremo. O que eu sempre quis era ter outra coisa, por exemplo, poder viajar assim, indefinidamente pelo mundo. Esse é um sonho. No carro você tem o tempo do carro, que é 30 vezes mais rápido que a pé, né? Então com o tempo do caminhar você vai descobrindo relações, vai descobrindo paisagens, vai descobrindo horrores, vai descobrindo a cidade, né? O que é a metrópole, que é essa luta, esse conflito constante entre as pessoas, você percebe muito mais a pé. Eu acho que o carro tem uma função, principalmente quando você começa a percorrer distâncias muito longas e não tem transporte coletivo e você tem um tempo curto. Se a gente tem que sair em 5, se a gente for pagar 5 condução para ir e 5 para voltar, a gente vai gastar o dobro que se a gente fosse de carro em 5. Where would you want to go? Somewhere you know really well or somewhere you've never been before. O carro, né, sempre fez parte um pouco do sonho, né, pelo menos de todo mundo, assim, das pessoas que me rodeavam, né, você andar de carro quando você tem 18, 19 anos, é muito legal, te dá um ar de independência. E você vai indo, e quando você vê o carro, você tá dependente do carro. Hoje, não consigo me imaginar sem o carro. Fica dependendo de um mecanismo, fundamentalmente é isso. Pifou um mecanismo, o cara fica desesperado. Há um acoplamento, uma espécie de ciborgue do teu corpo com o carro. Sem um carro, não tem corpo. Em 1900, a maneira de se transportar na cidade era bonde puxado a burro.
Foi quando surgiu a primeira linha de bondes elétricos que vinha lá da Barra Funda até o Lago São Bento. E a partir de 30 ele começou a diminuir a importância, quando surgiram outros meios de transporte, o automóvel, o ônibus, e que foram crescendo ao mesmo tempo que o bonde foi perdendo clientela até desaparecer em 1968. São Paulo é a única cidade no Brasil, das grandes cidades, que apresenta essa característica de ter mais viagens pelo transporte individual privado do que viagens realizadas pelo transporte público coletivo. Aí também não está enrolado, porque não tem como enrolar, está tudo parado. Complicadíssima 23 de maio. Ainda anda um pouquinho, mas é anda um pouquinho, para um pouquinho. Agora, para quem vai... Em 76, a cidade de São Paulo tinha cerca de 7 milhões e meio de habitantes, 1 milhão e 600 mil veículos. E nesses 28 anos, como é que a coisa se comportou? A população cresceu 23%, o sistema viário cresceu 25% e a quantidade de carros cresceu 280%. Existia um veículo para cada 6 habitantes. Hoje a gente tem um veículo para cada 2 habitantes. Todo mundo falava, a hora do rush. Não existe mais hora do rush. Eu, pelo menos, consigo entender. Tem dia que está vazio e tem dia que as 4 horas da tarde, você não anda na cidade. A gente acredita que dos 5 milhões e 400, nós tenhamos, né, na cidade de São Paulo, circulando ao mesmo tempo, uma frota de aproximadamente 3 milhões de veículos. Não dá para sair os 5 milhões ao mesmo tempo. Não tem espaço, não tem via para isso. Acho que é um problema de todo mundo querer sair no mesmo horário, da mesma maneira, para resolver os seus problemas todos os dias com o carro. Não vai ter túnel que resolva, ponte, nada que resolva. Então, quando você olha isso aqui, você para e fala, putz, será que vale a pena, né? O que eu estou fazendo? É muito tempo perdido. Eu não paro no meu trajeto, né? Então isso é maravilhoso. Você tem aquela sensação de liberdade do carro, né? Na autoestrada, tal, indo para direção ao sol. Mas na real você pode ir para pouquíssimos lugares de carro. É muito mais fácil você pegar a bicicleta e ir para qualquer lugar a qualquer hora do dia do que de carro. De carro você já pensa duas vezes. Pô, será que vai estar trânsito? Será que tem lugar para parar? Nada acontece, né? Guiar é igual. O trajeto que você vai mesclando entre ônibus, metrô, a pé, pode ser cada dia de um jeito. Eu sempre penso que o motorista está numa situação muito miserável, assim. A gente precisa ter compaixão. Porque é muito ruim estar na situação que o motorista está. Há dias que não é bom sair de bicicleta. E aí é muito louco, né? Porque você não pode sair porque está poluído, aí você pega o carro e vai de carro para o lugar. A gente estima que por dia em São Paulo, devido à poluição do ar, nós tenhamos um excesso de mortes da ordem de 7 a 10 pessoas. A maior parte dos paulistanos não vai sentir nada. Isso vai cobrar um preço depois de muito tempo, ou seja, com maior risco de doenças cardíacas, maior risco de ter algumas alterações comportamentais, maior risco de ter um câncer. Ao longo de muitos anos, essa agressão crônica, em alguns de nós, vai cobrar um preço. Isso vai se chamar redução da expectativa de vida.
uma cidade como São Paulo, mais ou menos 2 anos a menos. É o que a gente calcula em função da poluição do ar. Em São Paulo, morreram, o ano passado, cerca de 1.300 pessoas. Via de regra tem a conduta do motorista, o excesso de velocidade e às vezes é a questão do viário ou não. Mais seguro em São Paulo andando a pé ou de carro? De carro. Por quê? É, porque eu acho que é bem mais fácil andar de carro do que na rua. Na rua tá arriscado a ser assaltado a qualquer hora. Eu me sinto mais seguro andando de carro. É. Por quê? Porque no carro eu tenho a chance de andar com os vidros fechados e a pé eu fico mais vulnerável, né? Carro, ele dá uma sensação de mais segurança, sim, porque você está controlando, né? Quem está do seu lado, quem não está. Se você vê alguém atrás de você que você acha que está te seguindo, você começa a cortar caminho. Você se sente seguro, você está fechado, você pode fechar os vidros, entendeu? Então, por isso. A senhora já foi assaltada? Já. De carro? E pior que foi de carro. Mas eu deixei janela aberta. Eu tava de vidro fechado, ele bateu no vidro, mandou abaixar o vidro e me pediu dinheiro. Nos últimos 8 anos eu fui assaltada 6 vezes em níveis diferentes de perigo no meu carro. Já tem lá o carro umas 3 pessoas aqui na porta da ilha. 2 ou 3 pessoas. Chegando aqui na porta, não quero o carro. Eu chego meia-noite e aqui não tem nada. Minha mulher chega de táxi, nada, nunca. No sentido de assalto, eu acho bem mais seguro andar de bicicleta. Eu passo a noite de carro no lugar e fecho o vidro, assim, vejo que eu tô meio preocupado. E aí que eu dou conta que eu passo a hora de bicicleta, fico parado, né? Porque o carro, eu acho que o carro é como se fosse um pedaço da sua casa que você levou para passear em 4 rodas, né? Você se sente, a tua identidade, a tua casa, tá tudo ali fechadinho naquele recinto. E no transporte público andando a pé, você é ninguém, você é junto com todo mundo. You'll see not one, not two, but 3 completely new kinds of Ford cars for 1960. A wonderful new world of Fords. First, representing the 1960 Fords,
the finest Fords of a lifetime, the magnificent new Galaxy. Live a wondrous new life in the Fords of a lifetime, the finest new Fords of a lifetime, in a beautiful, wonderful new world of Fords. O argumento que o paulistano usa é sempre que a locomoção tal, mas o carro você sabe que é muito mais que a locomoção. Novo Sena, mais que um carro, uma conquista. Porque você quer comprar o quê? Beleza, prestígio, privacidade, conforto, uma bolha que te isola da cidade, que te descostura desse pano social, onde você escurece o vidro para não enxergar nada, para que ninguém te veja, você blinda para que ninguém possa invadir a tua segurança. A pessoa que não tem carro porque não pode. E estão frustrados por não ter carro. São considerados até socialmente inferiores, sem dúvida. Se eu fosse imperador do Brasil, e meu primeiro decreto imperial fosse está abolido o uso desse veículo e eu monto um sistema de transporte público perfeito. Da guilhotina, uma revolução sangrenta. 1, 2, 3, My baby don't mess around me, 'cause she loves me so, and this I know for sure. Se você pudesse levar alguma coisa aqui de dentro para casa, o que você levaria? Uma coisa? Uma Ferrari, não tenha dúvida. Ah, eu levaria uma Ferrari daqui, né? Um carro. Uma Ferrari. Ah, eu levaria as mulheres, viu? A Ferrari. A morena que tá dentro da Maserati, quatro portas, claro, stand. Entre as mulheres e o carro, qual que você escolheria? Ah, o carro. O que mudaria para você com esse carro aí na rua? Ah, muita coisa, viu? Mulherada de monte, né? Levantaria o nível, né? Porque ultimamente é só ônibus. Nada, mas só o status. Ia mudar totalmente, ia virar personalidade, autoridade, qualquer coisa, ia ficar na mídia. Eu já não compraria não, hein? Sabe por quê? A gente vai ser assaltado, entendeu? Eu teria que comprar uma Mercedes blindado, aí sim. Yeah, don't wanna hear me, you just don't dance. À medida que se expande a rede viária para abrigar todo esse movimento de automóvel, a cidade vai se espalhando cada vez mais num modelo de urbanização tipicamente americano. Esse tipo de urbanização é extremamente caro, porque o poder público tem que levar infraestrutura, porque aí não é só de avenida, mas também abastecimento d'água. Todos os serviços públicos, luz elétrica, esgoto, regiões cada vez mais distantes, à medida que a classe média vai para os bairros mais afastados, a classe pobre é expulsa para áreas ainda mais distantes. E eu acho que quem está na periferia, né, ele tende a viver numa cidade dormitório, sem acesso a serviço, comércio, lazer, sociabilidade, fora aquela sociabilidade confinada, né? E claro que isso gera também violência, gera ociosidade, né, gera falta de oportunidades. Bom, tudo isso está diretamente ligado à cidadania.
O único lugar que a gente vai sábado só é no centro de Itaquá, na Crisma, né? Termina a Crisma, vem pra casa. Domingo, o dia inteiro em casa. Agora ele tá com um time de futebol e a gente vai assistir o jogo, fica lá gritando que nem umas loucas, tá se divertindo. O cinema mais próximo se for num shopping de Suzano, que eu levaria de condução em torno de 1h30 para chegar lá. Eu estaria levando mais tempo para no meu trajeto de ir até o cinema do que o prazer de estar curtindo o filme. Passarinho na gaiola, né? Que o coitadinho fica ali. Muitas vezes, para distrair, eu e as meninas, irmã dele, ele liga o som e fica dançando na sala. Nossa diversão. Quanto tempo você demora da sua casa até o seu trabalho? Quanto custa seu tempo? Quanto você pode pagar por ele? É feito visando a melhorar o fluxo. As infrações de respeito à segurança, a respeito, elas são, parece que infrações de segunda linha, assim. Eu já tentei chamar a polícia policial para falar, olha, tem um carro parado em cima da calçada impedindo as pessoas de passar. O cara não vai. Quando a gente entra no automóvel, a gente tem uma sensação de poder e todos aqueles que estão na nossa frente são adversários. Estabelece uma forma de convivência que, em vez de ser de convivência, passa a ser de agressão. O fato da via pública ser usado para parar os carros que são propriedades privadas, em detrimento do fluxo que é uma condição pública de uso da cidade, é uma incongruência. Por que a pessoa que tem o carro tem direito a ocupar um espaço público indeterminadamente? Por que a minha calçada não pode avançar mais 2 metros para lá, ou fazer um jardim, um canteiro, né? A pessoa compra um carro, ela deveria usar o seu próprio espaço para guardar o carro, não ocupar o espaço público para guardar. Mas olha, a rua aqui deveria ser
4 metros pelo menos, mais estreita, não mais larga como os motoristas querem, mais estreita, para ter mais árvore, para ter mais jardim, para as casas serem maiores, ter bancos, etc. A insuficiência do transporte coletivo foi tornando o automóvel uma necessidade. Eu levo uma hora para vir trabalhar de carro. Se eu vier trabalhar de ônibus, você pode contar mais tempo do que isso. Então, eu acho que você levar 2 horas para vir trabalhar e 2 horas para voltar a trabalhar, sendo que se você tem a oportunidade de ter um carro, eu acho que não, né, meio não faz muito sentido. O paulistano, ele se defende do transporte público ruim comprando carro. Assim como ele se defende da saúde pública ruim pagando um seguro-saúde. Da educação pública de primeiro e segundo grau ruim, se puder, ele vai pagar uma escola privada para o seu filho. Da segurança pública ruim, ele vai pôr uma guarita na porta do prédio e assim vai. Shopping centers, os condomínios fechados, né, as áreas segregadas, né, os condomínios comerciais, etc. Tudo isso leva a uma certa segregação, as pessoas entram, as pessoas deixam de frequentar as ruas. Cidade de São Paulo tem um dos mais baixos índices de ocupação de veículo, é 1,2 pessoas por veículo, ou seja, cada um no seu veículo individual. Portanto, elas, os tempos que elas passam, né, no trânsito, são momentos de solidão. O que tem de mais interessante nesse caminho que você faz da tua casa para o teu trabalho? Tem mais interessante? Eu não sei, viu, meu? Acho que tem nada de mais, nunca reparei nada assim.
Acho que nada, nada interessante. Nesse caminho que tem mais de interessante, cara. Porra, agora você me pegou, cara. No caminho? Nada. Nada. Eu moro aqui no bairro, aqui em Perdizes, desde que eu nasci. Hoje, se você me perguntar, onde que tem uma escola de natação aqui pertinho, alguma coisa, eu não sei dizer, porque a pé ou de bicicleta, eu acho que você observa realmente muito mais. Isso fortalece aquele sentimento de que o meio não é seu, né? O meio é meio para passagem, não para se estar, né? Não tem a praça. Tem a rua. Quem anda de carro, você tem os fragmentos da cidade, né? O ângulo de visão é completamente diferente de uma cidade. O motorista super ser faróis, trânsito, né? Quem vai de bike não, vai construindo, né? Cada quarteirãozinho, assim. Agora eu andei esse quarteirão, agora eu acrescentei aquele, assim. Você se integra totalmente à cidade. Eu acho que uma sociedade baseada em transporte público, você se diverte, se você tiver bom humor, se você tiver olho para enxergar, você se diverte no ônibus. Como você se diverte no metrô, se você tiver a capacidade de reaprender a olhar as coisas que estão em torno. Então muda, assim, totalmente a concepção de como se vê a cidade. Assim, a minha mudou totalmente. A cidade passou a existir, assim, de uma maneira menos agressiva. Você vai fazer mais economia, vai ter menos poluição, o trânsito vai ficar só para quem precisa realmente usar o carro, você vai ter uma cidade mais civilizada. Mas acho que todo o esforço é feito no sentido da individualização, né? Feito no sentido de se usar o veículo, se vender o asfalto, se vender o pneu, se vender o motor, se vender, né? Quer dizer, tem todo um lobby monstruoso, mundial, petróleo, né? Tá aí a guerra, enfim, que é em função do veículo. E o que está acontecendo é que, ao segregar os habitantes em locais onde se acessa por automóvel e a rua passa a ser inóspita pelo tráfego e pela poluição, nós estamos abandonando a cidade e deixando que ela seja ocupada exatamente por aqueles que não são cidadãos. Iracema, em Jaçanã, a esperança parece vã, mas na maloca, Adoniram
já se reforça com tapioca, caldo de rã. E convoco o Joca pra derrotar Leviatã e Tio Sam. De ferro e bronze o trem das onze voltará, em Jaçanã bem de manhã habitará. Comemoremos Mato Grosso, eu e Joca, com Iracema e o Arnesto na maloca. Só já disse que esse ano vem andar de trem, e o milho vai querer também andar de trem. O feijão disse que ninguém vai ficar sem andar de trem. Inês e todo o pessoal da Moca e do Belém andar de trem. De ferro e bronze o trem das onze voltará, em Jaçanã bem de manhã habitará. Comemoremos Mato Grosso, eu e Joca, com Iracema e o Arnesto na maloca. Frankfurt, Roma, Europa forte, é povo rico de toda sorte. Tudo barateia nesse transporte, até Las Vegas o trem carregas pra Nova York. Mas aqui o gringo tirou o trilho pra não deixar o trem passar. De ferro e bronze o trem das onze voltará, em Jaçanã bem de manhã habitará. Comemoremos Mato Grosso, eu e Joca, com Iracema e o Arnesto.